How many mountains to get some confidence? How many debates to earn some tailwind? The years pass, I'm still the same. What will it take? Why the wait? Up and down, I'm losing ground. Pessoal, tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo aqui no canal. Tô aqui na casa da minha sogra. Hoje ela me pediu pra arrumar umas rosas do deserto pra ela. Vou mostrar um pouquinho pra vocês. Aí vou iniciando esse vídeo aqui. Espero muito que vocês gostem de acompanhar. Olha só, gente, minha testa. Meti minha testa ontem na porta do guarda-roupa, olha só. Parece a mulher muito desastrada, sabe? Eu sou muito desastrada. Pra quem não me conhece, eu sou desastrada. Às vezes eu quero fazer as coisas correndo, ó, aí dá nisso. Mas daqui a uns dias saro, né? Foi só uma machucadinha de nada. Porque vocês vão ver minha testa assim rachada, né? E vão perguntar o que aconteceu. Mas não foi nada, não. Então eu vou mostrar aqui um pouquinho pra vocês como que eu vou fazer o levantamento da rosa do deserto. E vou mostrar também a fartura que tá aqui de frutas. Tem uns meninos aqui que chegou de São Paulo, tá colhendo feijão. Pera aí que eu vou mostrar pra vocês. Deixa eu virar a câmera do meu celular. Ó, fala pra mim se isso não é vida. As crianças vêm de São Paulo e tá debulhando feijão, né não, Gui? É. Você tá gostando da roça? Tô. E você, Matheus? Matheus já é da roça, gente. Ó, olha o saco de feijão que colheu lá. Feijãozinho verde, que nem eu já mostrei pra vocês. Ó, deixa eu mostrar pra vocês. Olha a fartura de acerola. Olha o tanto de acerola que colheu. Aí vamos bater para fazer polpa. Ó, goiaba aqui também. Essas goiabas veio lá da casa da minha cunhada. Deixa eu mostrar para vocês essa plantinha aqui, ó. Que minha sogra comprou. É uma bromélia. É bromélia alguma coisa. Tem algum outro nome que eu não sei. Ó, olha que lindinha. Ó, e aqui tá as rosas do deserto dela. Tava arrumando aqui as coisas pra poder... Nós vai trocar ela de vaso. Olha só. Vou trocar ela desse vaso. Vamos colocar aqui, ó, nos vasos de cimento. Os vasos de cimento que a gente que faz, já tem vídeo. Já mostrei bastante pra vocês como que a gente faz esses vasos, né? Então a gente vai levantar ela. Vou levantar essa rosa hoje e trocar de vaso. E essas duas pequenininhas aqui também, ó. A raiz dela já tá saindo até pra fora aqui, ó. Aí a gente vai aproveitar e colocar já no vaso grande. Olha só. A raiz... Deixa eu desfocar aqui. Ó, a raiz tá saindo pra fora aqui, ó. Aí eu vou dar uma levantadinha nelas. E vamos já deixar num vaso grande pra ela poder se desenvolver melhor. Ó, aqui tá o substrato que a gente vai usar para colocar nas rosas do deserto. E estamos usando esse aqui, ó. Vamos usar já o substrato pronto. Esse aqui foi comprado, ó. Para rosa do deserto mesmo. Porque a gente acha que ela se desenvolve melhor com esse substrato já pronto. Mas assim, gente, é mais carvão, pedacinho de pau. Não pode ter muita terra, né? Porque rosa do deserto para fazer a drenagem. Gente, eu tenho pedrinha aqui, ó. Vou colocar no fundo do vaso pra fazer o dreno. Ó, eu vou colocar aí pra fazer a drenagem. Vou pôr aqui. E vou vir agora aqui com a terra. Ó, vou colocar um pouco, depois que eu colocar a rosa, aí eu coloco mais. Aí eu vou fazer mostrando essa daqui, mas é o mesmo processo a outra, tá bom? Vou tirar aqui agora.
Agora eu vou tirar ela aqui do vaso. Daí vou tirar toda essa terra aqui, ó. Vou fofar meu vaso para poder tirar ela. Daí quando vocês for tirar, não precisa ficar com dózinha não, viu? Tira tudo para trocar todo o substrato, ó. Vamos fazer o levantamento, tá vendo, ó? Como que tá grande já a batatinha? Aí vou tirar bem aqui, ó. E vou lavar. Ó, minha sogra tem uma caixa d'água aqui que ela usa para molhar as plantas. E aí eu vou lavar aqui, ó. Vou lavar toda a minha rosa do deserto. Olha como tá grande. Ó, tava aqui. Olha como tá grande a batata dela. Ó, aí fica assim, ó. Vocês deixam só a raiz limpinha. Ó, eu sequei toda a minha rosa do deserto, deixei ela bem sequinha pra mim começar a fazer a poda. Aí separei aqui, ó, papel toalha, canela e uma faquinha. Aí vou começar a podar essa raiz aqui, ó, onde eu vou levantar. Aí eu venho podando assim, ó. Aí eu pego papel toalha e seco aonde eu cortei, tá vendo? Aí vou secando e vou tirando. Toda a raiz que eu não quero para fazer o levantamento, eu vou cortando. Onde eu cortei, eu vou jogar canela. Aí eu jogo canela assim, ó. Que é para não correr o risco de dar fungos na sua planta, tá bom? A canela ajuda a cicatrizar. Aí eu vou, ó. Cortou, seca e joga a canela. Agora eu vou fazer isso em toda ela. Aí eu mostro pra vocês como que ficou. Olha só, gente, fiz isso em toda a minha planta, ó. Passei canela em todo lugarzinho que eu fiz a poda. Eu passei a canela. Agora eu vou colocar aqui no substrato. Eu vou enterrar só a raiz, tá bom? E vou fazer o levantamento dela. Vou deixar só a raiz enterradinha aqui. Você não precisa enterrar a batata. Essa rosa do deserto vai ficar bem bonita, né? Ó, depois. Olha que linda a batata dela. Parece duas pernas. Aí depois que você fizer o levantamento assim da sua planta, deixa uns 3 dias ela na sombra para ela poder se recuperar onde podou. Depois você volta com ela pro sol de novo. Porque tá vendo que aqui tá verdinho e aqui não, ó, a batatinha? Aí você tem que deixar ela na sombra, porque ela vai se recuperar daqui de todo o processo. É uma cirurgia que a gente faz na planta. Aí ela vai se recuperar, aí você volta com a sua planta pro sol. Porque rosa do deserto gosta de ficar no sol, né? Aí você fazendo isso, depois você pode voltar com ela pro sol. Que depois a batatinha vai ficar da mesma cor, vai ficar verdinho depois de novo. Aí eu vou fazer isso com as outras duas, mas é o mesmo processo. Olha que lindinha essa, gente. Nós tá aqui falando, ó, parece um patinho, não parece? Olha que linda. Já limpei ela, já passei canela, aí agora eu vou colocar aqui no vasinho, ó. Mas eu achei essa daqui tão linda. Olha só como ela vai ficar quando tiver maior. Peraí, deixa eu centralizar aqui bem no meio. Olha o formato da outra, como que é. Rosa do deserto é assim, né? Cada uma dá de um jeito. Isso que é o bonito dela, né?
Ela fica bonita porque cada uma dá um desenho. Parece um desenho. Olha só, gente. Trocamos todas elas. Colocamos cada uma num vaso. Aí fez o levantamento. Mas não vou fazer a poda, não, porque elas ainda tá pequenininha, não tá necessitando de poda. Aí a bromélia aqui também, ó. Aí eu troquei o vaso dela também aqui, ó. Porque o outro vaso tava muito pequenininho. Aí ficou assim. Aí agora eu vou deixar 3 dias na sombra, sem molhar, pra depois voltar pro sol. Agora eu vou fazer um lanche aqui pra gente. Vou fazer um bolo de milho verde. Olha só, Vitor trouxe esses milho verde da casa de uma amiga nossa aqui. Aí eu vou fazer um bolo pra gente. Olha que milho lindo. Não tá bonito? Vai ficar um bolo maravilhoso. Aí separei aqui os ingredientes pra gente começar a fazer, ó. Vou usar 3 ovos, meia xícara de óleo, uma xícara de leite, uma xícara de trigo. Aí tem fermento pra bolo, açúcar, o liquidificador e eu vou colocar umas palha também na forma. Quando eu for colocar meu bolo, eu mostro pra vocês. Aí eu vou colocar umas palha. É só pra ficar bonito mesmo, gente. Caso você não queira colocar, não precise. Primeiro eu vou picar meu milho. São 5 espigas de milho. Ó, aqui tem 6 espigas. Mas é só 5, tá? Vou tirar uma. Vou tirar essa daqui que tá machucada. Aí eu vou picar aqui, ó, essas 5 espigas. Piquei o meu milho, gente. Vocês podem ralar também, caso você queira. Mas como eu vou bater no liquidificador, eu não vejo necessidade de ralar o milho. Então, agora aqui, eu vou colocar o meu milho, ó. Aí vou colocar meia xícara de óleo. 3 ovos. Uma xícara de leite e 2 xícaras de açúcar. Aí vou bater primeiro essa mistura para depois colocar a farinha. Bati bem essa mistura. Aí vou colocar aqui agora 1 xícara de farinha de trigo. Aí vou bater de novo. Por último, vou colocar uma tampinha de fermento. Aí vou dar só uma misturadinha de leve, rapidinha, só pro fermento misturar. Untei e enfarinhei minha forma. Agora eu vou pegar as palhas que eu reservei, ó. Você reserva a palha do meio, a novinha, as palhas mais novinhas. Caso você não queira fazer isso, não precise, viu, gente? Eu faço isso porque eu acho bonito e eu também quero tirar uma foto bonita depois. Aí por isso que eu vou fazer isso, ó. Aí é só ir colocando assim, arrumando do jeito que vocês quiserem. Isso aqui é só para dar um charme. E é bom pegar as novinhas do meio, porque é mais molinha, né? Pra você conseguir dobrar aqui. Pronto, coloquei. Aí é só jogar o líquido aqui agora, ó. Joga em cima assim, ó, das folhas, que aí ela vai acertando no lugar. Esse bolo demora um pouquinho porque ele é mais líquido por conta do milho. Aí ele demora um pouco no forno. Eu vou marcar aqui o tempo que ficou no meu forno, ó, e é só você arrumar aqui agora. É bom você não deixar encostar a pontinha aqui da palha no seu forno, né? Caso o seu forno for muito baixo, não deixe encostar, porque senão vai queimar muito a sua palha. Geralmente ela dá uma queimadinha assim nas pontas, mas é de leve, tá bom? Aí agora eu vou levar o forno a 200 graus
Até ficar pronto. Eu vou marcar no relógio dessa vez. Mas normalmente eu tiro o bolo, gente, quando ele tá moreninho em cima, eu abro, espeto um palitinho e vejo se tá bom. Então vamos lá. Enquanto meu bolo tá no forno, vou passar um cafezinho pra gente. Hey, I've been dreaming about you. Every night I see your clearest day. It's just something about the way you make me feel. Cause I can't concentrate anytime you're beside me. Yeah, it's what you do to me. I can barely breathe. Hey, I've been thinking about you. Olha como ficou nosso bolo, gente. Olha que lindo. Que bolo mais maravilhoso. Gente, esse é o meu bolo favorito. Para quem é que eu ainda não tinha passado a receitinha para vocês aqui, porque a gente não tinha milho, mas esse é o meu bolo favorito para tomar com cafezinho. É o melhor bolo que existe. Ó, a palha dá uma queimadinha mesmo nas pontas, mas é que nem eu falei para vocês, a palha só para mim poder tirar a foto aqui para vocês, mostrar que é um bolo de milho, mas é bom também que vai soltar um gostinho no bolo e vai ficar parecendo um bolo de pamonha, sabe? Como você faz a pamonha na palha lá? Aí fica um gostinho bem gostoso. Aí eu vou cortar ele para vocês verem agora. Aí passei um cafezinho. Ó. Vou tomar um cafezinho aqui na minha xícara, olha que linda. Vou tomar um cafezinho aqui e vou cortar ele aqui agora para vocês verem como que fica por dentro. Ó, vou tirar um pedaço aqui. Agora aí vocês vão ver como que fica esse bolo. Olha só, gente. Olha como que fica esse bolo. E fora que você coloca só uma xícara de farinha, né? Então a maioria é milho. É feito quase todo no milho. Aí fica assim. Enganchou aqui um pouquinho, ó, que eu peguei um pedaço da palha. Aí deu uma enganchadinha. Com um cafezinho, não tem nada igual, né? Muito bom. Amo bolo com café. E esse bolinho de milho, então, gente, é maravilhoso. Façam aí na casa de vocês, que eu tenho certeza que vocês não vão se arrepender. Vou aproveitar e me despedir aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Que Deus abençoe muito vocês e até o próximo vídeo, gente. Tchau!